Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Eu sou Jeane Torres e estamos iniciando mais um encontro com Jesus. O convite de hoje é para acalmar a sua mente e relaxar. Encontre uma posição bem confortável. Feche os seus olhos e direcione a sua atenção plena para a respiração. Faça uma respiração lenta e profunda. Sinta a passagem do ar pelas suas narinas e um movimento suave do seu tórax e abdômen. Torne-se cada vez mais consciente do seu corpo e da sua respiração. Observe o seu corpo, dos pés à cabeça, e descontraia toda a musculatura do seu corpo. Isso. Continue no seu processo de respiração lenta e profunda e deixe o seu corpo cada vez mais relaxado. Liberte-se de todas as preocupações e aproveite esse momento especial que é só seu. Se permita desfrutar de alguns minutos de tranquilidade, de paz interior. Perceba que à medida que o seu corpo vai relaxando, a sua mente se torna mais calma e as suas emoções entram em harmonia. E você pode, nesse momento, se conectar à presença luminosa de Jesus. Sinta uma luz brilhante e intensa envolvendo todo o seu corpo. Sinta os seus canais receptivos absorvendo energias pacificadoras, curativas. Sinta-se como uma flor desabrochando para receber a luz crística. Nesse momento, o seu corpo começa a se iluminar de dentro para fora. Todas as suas células estão emitindo um brilho intenso de luz. Você está iniciando o seu processo de autocura. Você está despertando a sua luz interior. Essa luz agora está neutralizando todo o mal e ativando todo o bem que reside em você. Sinta a luz crística penetrando em sua alma, trabalhando todas as camadas do seu ser, trazendo-lhe libertação, equilíbrio, cura. Sinta o seu corpo harmonizado. Sinta sua mente serena e a sua alma em paz. E nessa comunhão com o Mestre Jesus,
manifeste a sua gratidão pela oportunidade desse encontro. Muito bem. É chegado o momento do seu despertar para a sua realidade exterior. Faça uma respiração lenta e profunda e comece a despertar os seus sentidos, ouvindo sons em seu entorno, movimentando suavemente o seu corpo. Muito bem. Assim que você desejar, poderá abrir os seus olhos, permanecendo na paz e na proteção de Jesus. Até o nosso próximo encontro.